Olá, ser divino, maravilhoso e abençoado. Eu sou a Lilian e este é o canal Eu Sou Abençoada. Agora te convido a recitar comigo as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para mês de julho abençoado. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado,
repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado,
repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de julho abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.